Olá, meus amigos! Sejam vocês todos muito bem-vindos aos canais que ajudam você a questionar esta realidade, aos canais Marcelo Marins, Consciência Cósmica e ao canal Chamados a Despertar. Muita paz e luz a todos vocês. Quero dar boas-vindas aos nossos amigos espalhados em todos os lugares do Brasil. Você que se encontra no Brasil, muito obrigado pela sua atenção. Seja você muito bem-vindo. Os nossos amigos que moram no exterior, estão fora do Brasil. Você que está fora do Brasil, muito obrigado. Seja você sempre muito bem-vindo. É um prazer falar para você. Aos amigos que nos ajudam, apoiam o canal, o trabalho, a nossa família. Em nome da minha família, muito obrigado pelas ajudas de vocês, por vocês estarem sempre nos ajudando, do fundo do coração. E generalizando a tudo e a todos, vocês, muito obrigado mesmo pela atenção de vocês. Que não tem nada melhor e mais valioso do que vocês nos doarem suas preciosas atenções. Tudo bem com todos vocês? Deixa eu só ajeitar minha câmera para dar uma melhorada aqui. Bom, pessoal, hoje aqui em Uberlândia está um calor. Mesmo com ventilador, você está brilhando e você está molhado de suor porque o bicho está pegando. Como aqui está quente. Cidade de Uberlândia é um forninho, um micro-ondas abafado. Mas nós estamos aqui firmes e fortes. Eu estou um pouco melhor do que a gravação de ontem. Ontem eu estava muito ruim. Vocês não têm ideia, mas ontem eu estava... tinha momentos que eu tinha que estar... parecia que eu estava alterado, gritando, né? Ou... quase que gritando, deixa eu só colocar aqui para me acompanhar a transmissão, porque na realidade eu estava muito, mas muito passando mal, e eu não quis deixar para depois, porque eu, tipo assim, a gente vai cedendo, vai deixando, as energias vão vencendo, e quando você menos espera, você não grava. Deixa eu só ajeitar aqui, pessoal, para me poder falar com vocês. Espera aí. Tá tranquilo aqui. Ah, melhorou. Bom, pessoal, vamos dar sequência a essa série que chegou, digamos, de surpresa, né? Porque como foi a série Kiras, ela foi preparada, anunciada e teve uma demora de um ano para que ela viesse a acontecer, né? E essa série da Nova Terra foi uma série justamente, propositalmente, iniciada de surpresa, sem criar tantas expectativas, porque a energia dela é extremamente forte. E eu, quando tenho essas séries para fazer, só eu sei das porradas e os couros energéticos e astrais que eu tomo, é sofrido. Mas hoje eu estou bem melhor para falar com todos vocês. Ainda estou gripado, ainda estou com um pouco de mal-estar da gripe, mas eu estou bem melhor. Estou mais disposto. E eu queria iniciar esse vídeo fazendo uma reflexão com todos vocês e gostaria que vocês me acompanhassem, vocês que assistem o vídeo no Marcelo Marins Consciência Cósmica e nos Chamados a Despertar. Eu gostaria que nós... às vezes eu dou uma olhadinha para baixo aqui, pessoal, porque eu estou acompanhando a transmissão. Então eu consigo perceber se ela está travando ou se ela vai parar, né? Então eu fico meio que me orientando aqui. Mas olha só. Quero convidá-los para uma reflexão. Eu queria perguntar para você, do fundo do seu coração, que você respondesse para mim. O que você, amigo, amiga, o que vocês, amigos, esperam dos extraterrestres? O que vocês esperam deles? A religião, o dragão vermelho, o dominador, ele ensina, dentro das suas religiões e dogmas, que a humanidade terá um salvador,
vários salvadores, levantando e defendendo bandeiras e estandartes diferentes. Que o nosso, cada civilização, com sua cultura, seu credo, seu dogma, sua religião, seja o que for, tem alguém para trazer a salvação, para trazer a libertação. E que você deve confiar nessa pessoa, ou nesse ser, nesse avatar, esperar por ele, a ajuda dele que será vinda, como também comandos planetários, mestres ascensionados, fraternidades brancas e Sananda Kumari, por aí vai, tudo. Tudo, vamos globalizar tudo. O êxito dos dominadores é colocar na mente dos encarnados que não se lembram de quem são, de onde vieram, pois nascem desmemorizados e vivem, de certa forma, desmemorizados até suas mortes. Os dominadores, eles têm um êxito, porque eles colocam vocês... Tô limpando aqui, pessoal, tô suando aqui igual bica. Minha mão tá molhada, ó. Aqui, ó. Vocês vão perceber. Porque, na realidade, um dos êxitos que eles possuem é colocar uma humanidade dependente, que ela precisa e terá um salvador. Eu não vou dizer de Jesus Cristo bíblico, incluo ele também, mas vou dizer de todos os dogmas e religiões, todos esperam alguém para vir trazer a evolução, a salvação. Todos esperam alguém. Ou algum grupo. E eu digo para vocês, isso não virá. A humanidade, ela tem, por instinto e também indução mental, ela é induzida por seres do mundo invisível, a síndrome do que podemos dizer de vitimismo, síndrome de ser vítima. Síndrome de ser coitados, síndrome de ser dependentes. Somos vítimas, é injusto. Precisamos de alguém para nos libertar, precisamos de alguém para nos salvar, precisamos de alguém para nos tirar daqui. Não é assim que funcionam as coisas aqui nesse mundo, nessa realidade? É um trunfo deles. Você não se lembra de quem você é, da onde você veio e o que você está fazendo aqui vivendo? Você vai morrer, você vai morrer. Um dia você vai morrer, o seu corpo vai virar carniça debaixo da terra. Tudo que você constrói, conquista aqui, você não vai levar nada. Nem o teu corpo, que um dia ele foi emprestado quando você nasceu e que será tomado de volta pelos donos dele, na qual ele pertence, na sua morte física, tridimensional, desta vida, na qual você é esse personagem, esse boneco. Já parou para pensar nisso? Já parou mesmo? Então, eu levanto esses momentos de reflexões com vocês, para que vocês parem para pensar e analisar. Porque o ser humano, ele tem a síndrome do vitimismo, de ser vítima. E sentir e saber que há um super-herói virá salvá-los. Olhe para as estrelas à noite, num céu extremamente limpo e iluminado, e você verá um mar infinito de estrelas. E você perceberá que neste mar infinito de estrelas temos infinitas galáxias com infinitos sistemas solares, sistemas planetários, com infinitos mundos, um universo impossível para a compreensão humana. E que não foi feito por Deus. Você verá uma infinidade de galáxias com seus sistemas planetários, solares e infinitos planetas. E você pode achar que
Os extraterrestres que estão lá no espaço são obrigados a vir interceder ou defender ou lutar pela sua causa. Por que os extraterrestres permitem isso? Por que que eles não agem? Você é um tapado, uma tapada? Você é tonto, tonta? Um sem noção, uma sem noção? Noção também? Percebe a síndrome do vitimismo? Nós não merecemos isso. Isso não é justo com nós. Vocês percebem? Pois é. Eu vou dizer para vocês o que os extraterrestres, que não são sua civilização cósmica, o que eles sentem por você, se não for sua civilização cósmica? Me perdoem a palavra, me perdoem. Mas os extraterrestres do espaço, se não for a sua civilização cósmica, se não for eles, mas tirando eles, os extraterrestres do espaço, os extraterrestres querem que você se foda. Perdoem a palavra, perdoem a minha falta de educação, a palavra feia. Mas eu vou repetir. O extraterrestre quer que você se foda. Os extraterrestres querem que a humanidade se foda. Sim! Você me magoou. A sua síndrome de vitimismo está falando mais alto aí. Ai, mas eu tenho alguém por mim no cosmos. Escuta, é por isso que você não sabe quem você é. É por isso que você nasce desmemorizado e vai morrer sem saber o que vai acontecer. O que que vai acontecer com você no exato momento do seu desencarne ou da sua morte ou o dia que você for para a caixa prego ou vestir o paletó de madeira e for jogado num buraco? Tampado teu corpo, o que virá depois desse momento? Hein? Ah, eu vou morar com Deus, ah, eu vou ser salvo, eu vou ser exaltado, eu vou isso, eu vou assado. Mesmo! Você tem certeza absoluta disso? Mas um espírito me falou. Ele te falou, mas você sabe quem realmente ele é ou não? Ou simplesmente ele te falou e você acreditou? É por isso que você não se lembra do que realmente você é e da onde você veio. Sabe por quê? Porque na realidade, aqui você vai interpretar uma vida um boneco. O universo, as civilizações, os planetas têm infinitos propósitos pelos quais nós, cagadores de bostas humanos e suadores de catarros, fedorentos de chulé e subaqueira, soltadores de peido, não poderemos nunca compreender e jogar para cima dos extraterrestres, o nosso vitimismo. Porque nem uma raça genuína nós somos. Nós somos uma aberração cósmica. A humanidade da Terra. Por isso que não deixam você saber o que você fazia antes de nascer. Você nasce desmemorizado e te desmemorizam toda noite quando você vai para o astral e volta. Porque a humanidade da Terra
Ela não é uma raça cósmica legítima. Ela é uma sub-raça, um subproduto. Ela é uma aberração que irá ser destruída um dia, mais cedo ou mais tarde. E não sinta dó dos humanos. Eu fico, às vezes, pensativo certas coisas que eu devo ou não falar. Eu não tenho culpa, porque desde criança eu nasci em dois mundos, em duas realidades. Eu não tenho culpa por esse desajuste espiritual, digamos assim. Eu não tenho culpa se em certos momentos eu fui parar num lugar chamado a dimensão do espelho, convivendo com seres que a maioria da humanidade não tem capacidade de compreendê-los. A maioria não, 99% não conseguiria compreendê-los. E não tenho culpa se seres que andam em naves espaciais e viajam o espaço me procuraram um dia. Eu não tenho culpa disso. Eu não pedi para isso acontecer. Não Marcelo Marins, mas com certeza meu eu maior, sim. E às vezes eu falo comigo mesmo, devo ou não falar isso ou aquilo? Ah, eu vou dar uma aliviada, vou dar uma pincelada básica em certos assuntos, para que talvez, se eu me sentir mais confortável energeticamente, no futuro, esse assunto que foi mais ou menos pincelado, eu puxe e mostre ele exatamente como é. Para que as pessoas não fiquem chocadas. É por isso que eu digo para as pessoas, elas não conseguem suportar o invisível. É por isso que todo mundo é desmemorizado. Apenas sendo bonecos que interpretam, nascem, não lembram de nada, vivem, morrem e acabou. Porque no outro lado, onde o que chamamos de mortos, ou que estão vivos reais, porque nós não somos vivos, nós somos bonequinhos operando um corpinho. Os vivos estão do outro lado. Eles estão vivos, nós não. Então, onde eu falo essas coisas, porque sei que a maioria das pessoas não tem compreensão, poder de compreensão, porque estão totalmente configuradas aqui. No último vídeo, gravando, falando sobre aquele vácuo dimensional onde os magos negros colocaram os Zeus maiores para que as civilizações não tenham alcance sobre eles. E ali eles estão reencarnando e eu disse que vão ser gerações difíceis que essa Terra irá contemplar. Até que encarne o último, porque os dominadores ainda estão aqui. Eles ainda estão aqui. No plano astral está cheio de eus maiores, alguns combatentes e outros eus maiores, que, digamos, são e não são da resistência, estão lá, em grupos que já prestaram ajudas para a resistência. Na terceira dimensão aqui, está lotado de desencarnados, mas lotados de desencarnados mesmos. Aqui na terceira dimensão, estão invisíveis aqui. Estão lotados, está lotado aqui de desencarnados aqui na terceira dimensão. Na terceira dimensão, tem mais desencarnado do que encarnados. Vocês sabem disso. Para, digamos, vamos criar uma estatística. Para cada um humano encarnado, temos 10 desencarnados. Vivendo aqui na terceira dimensão, não no astral, no plano espiritual, mas aqui, vagando. Esses que muitos problemáticos não aceitaram desencarne, eram muito viciados em pornografia, amavam pornografia, amavam seus vícios, suas vicissitudes que aqui estavam, totalmente materialistas, pessoas de corações duros, humanos configurados, normais,
o habitual da humanidade tridimensional que está aqui agora. Fanáticos religiosos que não aceitaram morrer porque seu salvador ainda não veio, ou porque não viram a transição planetária, ou porque não apareceu aquele, né, o avatar que eles tanto esperavam. Então ficam aqui desorientados, ficam aqui revoltos, aqui. Aí, onde você está? Pessoas com coração amargurado pelos sentimentos presos desta realidade? Os dominadores, os extraterrestres dominadores, eles evoluíram, aperfeiçoaram suas técnicas de domínio, com trocas de informações entre eles, cada um com qual do seu conhecimento do seu planeta, sua civilização, com piratas espaciais. E esses seres extraterrestres criaram a maneira perfeita para eles de levar o quê? Levar diretamente, após o seu desencarne, aqueles que estão configurados para a Terra original. E chegando lá, eu disse para vocês no último vídeo o que acontece. Então, hoje, o que eu sei, o que eu posso afirmar dentro dos meus conhecimentos, que eu descobri e aprendi, que quando você morre, você já vai direto para a nova Terra. E lá eles vão providenciar que você se ajuste, se adequado ao quê? A lá, a nova Terra, a nova realidade. Então, as pessoas que forem morrer, pessoas essas totalmente configuradas dentro do sistema, ou da Matrix, como apelidamos com carinho esse mundo fantasioso, já nascem lá. Nascem o seguinte, se transferem para lá. Morreu, acordam lá. Não precisa nem mais pegar as megas naves no plano astral, que de uma certa forma foram inutilizados e já acordam lá. É por isso que eu digo que você precisa lutar, estar consciente, desapegado agora, para que quando você desencarne, você acorde, o seu eu superior acorde no seu planeta natal, de onde você veio. Eu vi a chegada da minha mãe, como de tantos outros parentes que morreram há muito tempo, e comecei a ver pessoas vindo com aquela roupa característica específica que eu disse, com aquela simbologia que você pode usar dos conhecimentos tridimensionais dessa Terra para tentar interpretar, mas eu digo para vocês, é em vão, porque aquilo ali tem representações energéticas de uma outra realidade, de um outro planeta, de uma outra configuração e não mais essa. Então, tem o quê? O significado está somente lá do outro lado. Do outro lado do espaço, né? Do outro lado da vida, não, pessoal. Porque disse para vocês, a nova Terra se encontra alguns anos-luz para fora da galáxia. E eu digo mais para vocês. Os dominadores, eles são sensacionais. São dominadores, eles dominam. E eles fizeram algo bem interessante. Você nasce desmemorizado. Você não sabe quem você é, o que você é. Você abre os olhos e você vê mamãe, papai. Mamãe te coloca nos braços, te beija, te cheira. Te amo, meu filho. Papai te ama, mamãe, papai te ama. E começa-se um vínculo energético, mental, um laço.
porque você não se lembra, você não sabe quem você é, você não sabe de onde você veio, você não sabe de onde você veio. Então você vai acreditar naquilo que para você naquele momento é real, que é tudo que você tem naquele momento. É tudo que você tem naquele momento. Então existe sim um elo sentimental, mental, proso, que muitos chamam de sentimento, ou uma das palavras mais perigosas, o amor, que prende. Mais tarde você vai casar ou vai ter um companheiro ou companheira, seja como for, e mais uma vez o que vai te prender é o elo sentimental, mental, que chamamos de amor. Esse sentimento é tão poderoso, mas tão poderoso, porque é a única coisa que você tem que parece ser real, tão bom, que aprisiona. Aprisiona muito. E o que que acontece? Você sabe de onde você veio ou o que você é. Você não pode saber. Você é apenas uma fantasia. Sim. Tudo bem? O que que eu tenho? As únicas coisas mais poderosas são os elos afetivos, os elos sentimentais. Porque o elo sentimental, ele é energético de um padrão mental. Padrão mental. De um padrão mental. Por quê? Quando você morre, as pessoas têm muito medo da morte, porque elas não sabem o que virá depois da morte. O que elas são, da onde vieram e para onde elas vão. O que vai acontecer depois da morte? O que vai acontecer depois da morte? Eu tenho medo, porque a minha realidade, a única coisa que eu tenho, está aqui. Eu não sei se existe isso antes ou depois. O que eu tenho está aqui. O meu real é aqui. Eu tenho medo de perder. Eu tenho medo de deixar de existir, porque o meu real é aqui agora. O meu real é aqui agora. É isso que eu tenho, não tenho mais nada. Porque eu nem sei o que vai acontecer quando a palavra que eu temo morrer chegar. Eu tenho medo de morrer na morte. Eu queria tanto que a Terra evoluísse e nós pudéssemos viver aqui eternamente. Eu não quero ficar sem meus pais. Eu não quero ficar sem minha mãe, meu pai, meus filhos, o amor da minha vida. Eu não quero. Eu não quero. Vocês me entendem? Eu não quero. Porque eu não sei o que virá depois. Eu não sei. Eu não sei. Não me deixaram saber. Eu não sei o que eu era antes de nascer e eu não sei o que será depois. Eu não sei. Eu tenho medo. Meus pais se foram. Meus pais se foram. Eu amava tanto os meus pais.
Era tudo que eu tinha, era eles. Meus filhos que morreram, minha filha, meu filho foi injusto. A vida é injusta. Eu queria ter eles mais tempo comigo, eu queria ter mais tempo para estar com os meus pais, eu queria mais tempo para estar com os meus filhos. Eu deveria ter ido primeiro, não eles. Eu queria ter ficado com os meus filhos mais. Foi injusto meus pais terem ido embora tão cedo. Foi injusto. Eu deveria ter ficado mais com eles. Eu deveria ter meus filhos mais comigo. Ou aquela pessoa que eu amava mais tempo comigo, como eu daria tudo para repetir aqueles momentos agradáveis e ter aquelas pessoas comigo. Essa prisão mental, essa prisão sentimental, pertencente a essa realidade que nem é real, pertencente à dimensão tridimensional. É essa prisão mental que os dominadores estão usando, os personagens que outrora ou em outros tempos foram seus pais, seus irmãos, seus filhos que já partiram, para voltar aqui. Tanto para convencer os desencarnados que estão na terceira dimensão a irem por livre e espontânea vontade ir embora para a nova terra. E não só eles, como todos vocês que estão aqui agora. Que os dominadores estão buscando os desencarnados. Quando eles veem seus pais, eles veem seus amores, suas paixões, seus filhos, que eles vêm buscá-los, utilizando esse sentimento tão poderoso do apego e da prisão sentimental para levá-los embora para a nova terra, para que eles possam ir por livre e espontânea vontade, para que eles recebam um novo mundo de braços abertos e assim estejam aptos e prontos para serem configurados conforme os dominadores desejam, sem oferecer qualquer tipo de resistência. Muitos de vocês que estão encarnados, que estão questionando a realidade, não só nos chamados a despertar, mas pessoas que estão começando a, o que eu posso dizer para vocês, a nesse caminhar, alguns estão lá na frente, outros estão mais atrás, outros estão no meio do caminho, porque cada um tem o seu tempo de aprendizado. Vocês começarão a ter muitos sonhos com desencarnados, sejam parentes, amigos, paixões, de vínculos emocionais, mentais, afetivos com vocês. Com vocês. Muitos e os maiores estão voltando na missão. Os seus maiores lá da Nova Terra estão sendo chamados, comissionados, elegidos para voltar aqui na vestimenta do seu último personagem, no intuito de levar embora, convencer os que aqui estão. É um lugar maravilhoso e que lá é um lugar que compensa. Que todos, todos devem aceitar viver uma nova terra, viver uma nova vida, num lugar na qual a propaganda é paradisíaca.
Os dominadores estão trazendo os seus maiores, como eu citei agora, e eles vêm camuflados nos personagens, acreditando estarem fazendo bem, querendo levar os personagens ou fazer com que eles, após os seus desencarnes e a chegada do mundo novo, aceitem com bom coração. Levar os desencarnados que estão vagando, os errantes nesta vida, ou neste mundo, nessa realidade, presos a sentimentos, digamos, mal resolvidos, para que eles cheguem aqui e, através dos laços mentais e emocionais, sejam, entre aspas, resgatados para um novo mundo, uma nova terra, uma nova realidade. Basta você dizer não. Sempre que você não quer. O universo sabe exatamente o que faz e o que acontece. Planetas como a Terra têm aos bilhões. Dominadores como Jeová têm aos bilhões, trilhões no universo. Por isso que eu citei muitos vídeos sobre o que são verdadeiras confederações galácticas, uniões planetárias. Eu fico vendo as pessoas e eu entendo porque não é fácil, porque elas não conseguem ver o antes do nascer e não conseguem entender o que são e da onde vêm e temem o que virá depois. Eu digo para vocês, é tão simples, sair da Terra, que vocês é que complicam. Vocês é quem complicam. O ser humano complica demais a sua jornada. O ser humano complica demais o seu caminhar. O ser humano que se auto-prejudica com as suas paixões, os seus apegos, os seus anseios, as suas vontades, as suas conveniências, com o seu ego, com a sua vaidade. O ser humano, ele se prejudica demais. Olha, a palavra mais exata, a mais poderosa do universo hoje para você que está encarnado no planeta Terra. A palavra mais poderosa, a mais poderosa do universo para você que está aqui hoje. Eu vou pronunciar para você. Desapego. Desapego. Você pode ser rico, milionário, bilionário, ter infinitas posses, mas não coloque o teu coração nisso. Usufrua, se você conseguir, mas usufrua muito bem usufruído. Se divirta, sendo bom e tendo moralidade. Mas desapegue dessas coisas, sabendo que não são suas. Trate com amor e carinho e respeito as pessoas que convivem com você, embora seja, às vezes, quase impossível, mas é possível. Ame teus pais, respeite-os, dê carinho, dê amor. Ame teus cônjuges, os teus parceiros, dê respeito,
carinho e amor. Ame teus animais, respeite-os de carinho, de amor. Ame seus filhos, respeite-os de carinho e de amor. Mas entenda que eles não podem durar na sua vida para sempre. Que você pertence a um outro lugar que não aqui. Tudo aqui é fantasia. Tudo aqui é uma mentira. Nós somos uma mentira. Nós, encarnados, personagens, somos uma mentira. Desapeguem de vocês mesmos. Não queiram ser eternos. Não queiram viver para sempre. Não queiram que a sua jornada seja eterna como o personagem que você é agora. Desapegue de você mesmo também, tendo compreensão e entendimento que um dia você também irá acabar. Mas que existe um ser muito maior, existe um ser muito mais elevado, muito mais consciente, muito mais sábio, na qual você faz parte dele, que você pertence a ele, que é o seu eu superior. Um ser cósmico que está nas estrelas, porém, nesse mar infinito de estrelas, ele está por aí. A coisa mais simples, simples e tão difícil de se cumprir ou ser aceita. Desapego. Desapego. Não tem outra forma. Não tem outro caminho. Não tem nada para te libertar da Terra do que o desapego consciente. Porque enquanto este planeta, enquanto neste planeta existir qualquer coisa que te interessa, que te interessa, que te interessa, seja o que for, seja o que for, enquanto aqui tiver algo que te interessa, você não vai dar conta de sair. Eu não vou dizer só daqui, mas eu vou dizer da nova terra, das mãos dos dominadores. É tão, tão simples sair daqui. É tão fácil e ao mesmo tempo difícil, porque vocês, humanos, complicam. Porque vocês não sabem dizer não para as coisas deste horrível planeta. É muito simples ir embora. Vocês é que complicam e prejudicam vocês mesmos. E eu entendi isso há muito tempo. E quando minha mãe voltou, não existia mais esses sentimentos. Eu pude, com a compreensão que eu tenho, entender isso
Pois se fosse o Marcelo antigo, ela emocionalmente conseguiria me afetar ou me abalar através dos sentimentos emotivos, emocionais do apego que os bonecos têm uns com os outros. Ela conseguiria. Mas dessa vez não. Porque eu entendi a regra do jogo. E eu não vou para a nova terra. Eu vou para casa. Pode aparecer. Pode vir quem vier. Eu sei quem eu sou. Quem eu sou? Quem você é? Você não precisa saber o seu nome astral. Você não precisa saber quem é o seu eu superior, o nome dele. Você não precisa saber qual a sua civilização cósmica. Isso não é um requisito. Porque tudo isso depende da sua própria civilização tirar isso. Então, isso não é um requisito. O requisito é desapegar. Para que, no momento da sua chegada final nesta vida, nesta realidade, sentimentalmente, mentalmente, energeticamente, você não queira mais nada com a Terra ou que o que ela já te ofereceu. Ou te deu nessa longa jornada de muitas vidas. Hoje, milhões de desencarnados estão voltando agora. Seus pais, seus filhos, dos seus personagens, seus amores e suas paixões estão vindo buscá-los. Buscá-los, convertê-los e levá-los embora. Estão todos indo embora, muitos, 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 muitos estão indo embora. E muitos de vocês vão sonhar bastante. Bastante com quem já se foi. E eles vão dizer para você: olha, onde eu estou é maravilhoso, é fantástico. Você tem que vir comigo. Morar eternamente comigo, lá não existe a morte, não existe o sofrimento e a dor. Venha morar comigo. Isso tudo é uma ilusão na qual você está achando que existe. Venha morar comigo. Vamos embora. E o elo sentimental e o apego de vocês, esse estado mental, sentimental, estado mental, sentimental, irá trair vocês. Irá trair vocês. Os extraterrestres têm suas missões e sabem o que fazem. A nova Terra está aí. Muitos estão indo para lá. Eles estão vindo aqui buscar os que estão aqui, usando todas as táticas e artimanhas que eles possuem. E as pessoas estão sendo seduzidas. E muitos serão seduzidos. Mais você que questiona. Mais você se questiona. Você que questiona isso daqui. Lute. Nem que nunca você mais ouça ouvir falar o meu nome na sua vida. Um dia. Mas não desista de você. Não desista da sua causa cósmica. Ela existe. Ela é real. Ela é verdadeira. Viva a sua vida bem. Seja possível dentro, seja feliz dentro da medida do possível. Usufrua.
mas não se apegue ao ponto de quando morrer sentir falta. Bom, meus amigos, eu encerro aqui agora a série do Novo Mundo, a Nova Terra, mostrando para vocês que a tão terra prometida, a terra sonhada, existe. Para os terráqueos, que o seu Deus, o Deus dos terráqueos, que se camufla, que se fantasia, que se veste das mais variadas formas, os chamam. Eles estão prontos para ir. Creia em você. Confie dentro de você. Não ouça o que os teus olhos veem, com os teus ouvidos ouvem, ou com os pensamentos que invadem sua mente. A saída é interior, é para dentro. A saída é se voltar para dentro, no se autodescobrir, nas suas reformas íntimas, pessoais, espirituais, entendendo o desapego para poder ir embora. Eu espero ter sido competente e claro de passar essas informações para vocês, porque não é fácil. Nem para mim que digo, nem para vocês que recebem, porque para ambos os lados elas são extremamente duras e pesadas de lidar com as energias. Estamos aqui. Estamos acordados. Ou estamos acordando dia após dia. Temos milhares de inimigos espirituais que não conseguimos vê-los, mas nós podemos ter ciência e noção deles. O seu lar cósmico te espera. Você não se lembra agora dele, porque colocaram um desapego forçado de você sobre ele, para transferir a você um apego a esta fantasia. Mas eu digo, sigam firmes e fortes, meus amigos guerreiros cósmicos. Que o universo conspire a favor de todos. É muito simples ir embora. Vocês é que complicam com o que eu disse agora. Veja e reveja esse vídeo e vocês vão entender o quão é fácil ir embora da Terra. Mas é vocês que estragam a saída de vocês. E o medo que os apegos de vocês geram é que vão derrubar vocês. Sejam bravos e valentes e vão embora para casa, para o verdadeiro lar de vocês. Muita paz e muita luz. Foi uma honra e sempre será uma honra falar para todos vocês. Eu vou ficando por aqui. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.